chão, bora, mano! Bora logo, mano! Tem coisa pra fazer ainda, pô! E aí, você é pimenta ou grão de bico, pô? É pimenta biquinho, pô. Ah, irmão, nem cachorro nem quente, nunca mais, hein, porra. Se chamarem, a gente vai. Me mandou gostar tanto dessa porra. Castanhos cor de mel, rosto angelical, nariz arrebitado apontado para o céu, um corpo escultural. Nascida e criada em berço esplêndido, valores comprados em boutique. Sempre que ficava um silêncio assim, constrangedor, na minha casa, o meu pai fazia uma piada sem graça. Mas isso aqui não é piada não, isso aqui é sério. Isso aqui é rock and roll. Isso aqui é nossa vida, nossa arte, é o que a gente faz. A gente veio de muito longe pra fazer esse som pra vocês. Isso aqui é rock and roll! Aos 13 anos de idade, perdeu sua castidade. Com 3 e 4 homens não se lembra, pois estava embriagada. Tá bom, né? Guarda combustível. Combustível. Bom que sobra. Valeu. Só, a minha guitarra aí. Tu não vai pegar nada não, mestre? Tô pegando, tá vendo não? Bora. Pego. Catarina do Sante. Aí, Tim. Pega o grandão pra mim. Valeu, valeu, galera. Valeu, Tim. Ajuda? Tá tranquilo. Faz mesmo? Tava estudando letras.
Larguei pra ser cervejeira. Cervejeira. Acabei me apaixonando por relações internacionais. Me formaram no final do ano. Nossa. Eu só sei fazer música mesmo. É isso que eu faço, nasci pra fazer isso. Mas na verdade eu te perguntei só pra dizer isso. Eu faço música. Foi perguntar logo pra quem já fez 1 milhão de coisas e ainda não é nada, né? Você deve achar que sou louca. Isso é ruim. Ele não veio, né? Conheci seu pai na igreja. Os nossos pais eram da mesma igreja. Quanto mais eu me apaixonava por ele, menos eu rezava. Nunca vi a senhora falando assim dele. Por que que ele é aqui? Você não falou com ele, né? Regina. Duarte, os formulários. Estão quase prontos. Carimbados e assinados. Duarte, retardando o trabalho, Duarte. Eu falei que eu tenho quase certeza que estão prontos. Quase certeza que você tem. Então eu tenho quase certeza que eu quase deposito o seu quase salário. E outra coisa, hein? Uma maçã podre contamina o resto das outras, hein? Catarina. Tá pegando? Porra, cara, sei lá, sabia? Sei lá, cara. Não sei, meu. Pô, não vai deixar de tu, cara. Não. Pô, claro que tu tá lendo pra caralho, mano. A menina é gata, tá afim de você. O que, que mais tu quer? Porra, brother, sei lá. Vai ficar um clima chato. Ela conhece geral, todo mundo conhece ela, sacou? Cheio de amigo em comum, tá sempre com a banda. Aí sim, deixa. Mas eu me amarro nela. Eu faço. Posso sentar no meu lugar aí? Tá difícil. Não, tá difícil. Mas é sua. Tá, ainda mexe nas minhas paradas. Sabe que eu não gosto. Depois é só falar comigo, hein? Se precisar de alguma coisinha, água, eu banheira, segunda esquerda. Que é garçom? Não. Mostra os vídeos aí logo. Mostra o vídeo lá. Mostra aí. Porra, meu irmão. Ô, Beto. Caralho. E aí? Aí, eu tenho certeza que o canal vai bombar, irmão. Tenho certeza. Olha isso, aqui é matéria-prima, porra. Vai bombar? Foda são os primeiros 5 mil seguidores. Isso que é difícil. É chatão esse vídeo diário aí, mané. Fica mostrando a gente só, porra. Ah, podia... Não, sério, podia focar nas músicas, porra. O bicho fica é só todo, mostrando a gente. Todo ser humano é meio voyeur, irmão. Foi, esse é o nosso diferencial. É o cara que fica assistindo sexo. Vem cá, vem cá. E o empresário? O cara vai estar no próximo show no Espeto, Espeto Rock Penedo. É mesmo? Espeto quê? Espeto Penedo Rock. Rock Penedo. Penedo? Calma aí, eu preciso me concentrar pra ler, pô. Lamentamos informar, mas a banda não foi selecionada para o line-up. Line-up. Line-up final do festival. É isso. Não foi? A gente não foi.
Só bandinha jabá que vai pra essas merdas. Cansei. Já falei várias vezes, cara. Tinha que treinar mais. Vocês ficam reclamando, brincando. Tem que treinar, isso. Irmão. Tá viajando. Quem treina é jogador de futebol. A gente pratica. Como se fosse, bicho. Tem que levar a parada mais séria. Dedicação, pô. É, cara. Vem falar isso com 1.000 contos pra pagar aí, né, cara? Melhor cancelar a viagem. Não. Calma aí. Vai, é, ninguém tem tanta conta pra pagar que nem eu. Vamos esperar, calma, vai rolar, pô. É, bicho. Os seguidores do canal ainda vão aumentar. Relaxa. Seguidores. Então não cancela a viagem. Não cancela, cara. Vai ter mais resposta pra vir aí. Vou esperar. Aí, porra, mano, isso eu já falei. Quando for ligar a câmera, avisa, mano. Desliga essa merda aí. Pô, você tá fazendo a porra do programa. Mas não é momento, as pessoas não precisam saber dessa intimidade nossa. Tava gravando? Entendeu? Não, calma aí. Irmão. Já. Valeu, mano. Ela quer. Esse maluco velhão aí que não cagar a regra de música pra gente falando que eu ia tocar. Cara, pra que tanta raiva, mano? Pra que essa irritação toda? Ah, pra lá de família depois de família. Então bora lá tocar, pô. Bora lá. Meus arranjos, tudo errado, irmão. Viu? É o que eu sempre falo. Pra mim é que isso é a mais. Pera aí, velho. Tem que saber se o cara não quer ensaiar, cara. Não adianta pensar que na hora funciona. Não, na hora eu vou no improviso, essa porra. Não é brincadeira essa merda. Não é jazz. Caralho. É, porra. É jazz. Puta que pariu, tio. Sei dizer quando irei voltar. Pode ser que eu mude os meus planos antes mesmo de chegar. Se você escolheu vir comigo, pode ter certeza. Eu não sei onde vou parar. Só vou seguindo a minha estrada. Somos a Estação Rock. Na cozinha, largando a mão na chumarela, ao passo. O nosso pequeno gênio, nosso arranjador no contrabaixo, Tim. Do meu lado esquerdo, e não menos importante por isso, nosso guitarrista solo, Mestre. E do meu lado direito, meu irmão, desde sempre, que conhecia já nas fraldas, Pimenta! Quem nos fala é o osso, e nesse treino nosso som é rock. Logo depois vem a banda lá de dentro, e é isso. Toda sinceridade, meus confidentes. Esses empresários são assim mesmo, bicho. Os caras têm agenda lotada. Não. Daqui a pouco sou eu. Quer dizer, daqui a pouco somos nós também bombando. Se eu tivesse gostado mesmo, ele tinha vindo. Sim, que isso, ele tinha dado um jeito de vir, cara. Se ele tivesse realmente interessado, ele tinha dado um jeito de vir. Ainda tem o festival. Nossa não banda é, assim, é boa. Vai, é vai engolir todo mundo. Não é assim, cara. A gente é bom, bicho. Tá bom, a gente tá aqui, não tá? Tá bom, é assim. Você é assim, né, não, osso? E... Aí. Tá
Carrega a minha guitarra aí. Não, só hoje. Tô com uma dor na lombar. Hoje não vai. Pra eles. É melhor. Sei lá, eu... prefiro deixar eles esperando a resposta pra manter a coisa viva. Não é melhor ter uma esperança de verdade? Nenhuma esperança de verdade. Foi engraçado pra caralho, meu irmão. Eu vou fazer som mesmo numa van, tocar 18 horas numa van, pegar a estrada. Oh, vocês ficam brincando, mas a gente podia mudar essa merda toda, velho. Ser famoso qualquer um pode ser, irmão. Agora, fazer como? Arte de verdade, arte, não é pra qualquer um, não. O importante é ser artista. Falou em arte? Puxa uma aí. Puxa o quê, mano? Faz um dói. Dó? Eu quero dividir. É só isso. Chega. Aquela mina ali não é a Suzana Quino, velho? Suzana quem? Aquela atriz, pô, Suzana Quino. Essa atriz da televisão, pô. Televisão? Suzana Quino. Cara, baixou a colista, hein? Você de palhaçada. Ela é muito gata. Pô, ela tá me olhando um tempão, vocês estão de boa. Vou improvisar pra ela lá. Vai mesmo? Não, não. Tinha que virar romance. Vai filmar? Vai filmar, vai filmar. Pô, liga lá, liga lá. Vai, vou improvisar, Vambora, vambora. Que isso. Toca. Vai mesmo? Calma aí. Boa noite, meninas. Boa noite, prazer. Suzana. Prazer. Olha, pra combinar com tanta beleza, eu poderia apresentar minha banda pra vocês? Minha banda é foda. Mestre e seus peões. Aí, mexe, tô mexendo na tua moto. É, mano. Ih, vai lá, mano. Vai lá, aí. Mano. Caralho. É, deixa agora, vocês, deixa vocês. Vai. Os meus olhos falam demais, entregam tudo, não consigo esconder. Eu quero dividir a minha história com você. Quando você chorar, estar por perto e te abraçar. Fazer você sorrir, fazer valer sua resposta me dizendo sim. Uhul! André Luiz, prazer. Boa, mandou bem, Osso. Suzana. Isso é minha banda, realmente. E... é mais exatamente o que é isso que você tá fazendo. Então, isso é uma live na nossa página, da banda. Ah, Estação Rock. É, Estação Rock. Fala o que você achou da música. Oi, gente, eu sou a Suzana Quino. E segue essa galera aí, galera boa. Fica a dica. Aê! Só tô seguindo a minha estrada. Quando o mestre mandar, para, irmão. O mestre mandou, para! Para! Sabe por que para, otário? Tá rindo? Aí, o que, que eu falei aquele dia? O quê? Aquela mina ali é quem? A atriz que não era de tal, Suzana Quino, lembra? Pô, não sei o que é isso, Suzana Quino, não sei o que. Quando lembrou da mina da novela? Pô, não sei o que é, não, pá.
o que aconteceu quando vocês reconheceram a mina. Pô, deixa eu tirar uma fotinha com ela, que não sei o quê. Ó, gata. Perderam um tempão, o mestre se adiantou. Conheci ela. Apresentou a banda. E aí, o que aconteceu? Não é porra nenhuma, tu tava lá tentando chegar na mina, a mina chegou pouco. Isso. Se tá bombando, vê aí quantas views já tem. Vocês querem ver minha? Vamos, vai. Vocês estão querendo saber numericamente? Sim, seguidores igual a views. Calma aí. Deixa eu criar meu momento aqui. Que isso? Tu gosta de milho? Então toma 1 milhão aí pra você. Caralho! Vamos beber aqui por conta da casa. Gostaram de poder tocar aqui? É só o começo. Bem assessorados, vocês vão longe. Vou tocar em São Paulo, Rio, Londres, Paris, Nova York. Comigo o céu é o limite, garoto. E a música? A música? A música continua. Só que com equipamento melhor. Estúdios maravilhosos, camarins com tudo que vocês têm direito, meninas, meninos, anyway. E, bom, a gente perguntou dessa parada pra saber desse reality aí. Vai ficar mostrando só a gente, o que a gente tá fazendo, vai mostrar as músicas mesmo, mostrar a gente compondo, toda a produção. A gente vai ter liberdade pra criar também. Liberdade. Dá licença, seu Fifi. É que eu tô precisando fechar um bar, arrumar a cozinha antes de ir pra casa. Aí, garoto, aonde se ganha o pão nos comentários? Olha só, quem decide a hora que isso aqui fecha sou eu, entendeu? Tá? Mete o pé. Enfim, não tem liberdade, gatinho, sem conta paga. Não há felicidade, sabe? Aqui, ó, pra vocês brincarem um pouquinho. Só o começo, garoto. Só o começo. É puto de mim. Pô, filha da puta! Filha da puta! A nossa felicidade, porque quem tá fudido, tá fudido. Vamos beber. Agora o sucesso que não veio foi do Pimenta, né? Pimenta é um viado. Pimenta nunca acompanha, né, galera? Depois fica reclamando. Osso. Oi, Catarina. Fui. Pode ser que seja o último adeus. Pode ser que seja o último. Você leva uma fita pro Chacrinha, hein? Mas você bota um paletó decente aí, né? Faz essa barba que tá parecendo um mendigo. Pode ser que seja o último adeus. Último adeus. Último adeus. Bonito, Fá Maior. Bonito, meu filho. Gostou, mãe? Pra quem que é essa música, hein? Tem cara de gente apaixonada. Por onde anda teu velho? Quem é você? Quem faz pergunta aqui sou eu. Mas pode ficar tranquilo que eu tô na paz. Bom, pelo menos por enquanto. Eu não vejo ele faz um tempo. É, ele sumiu da oficina. Nem me procurou. Falta de consideração. Eu emprestei muita grana pra ele. Ele tá devendo pra banca? Eu sou a banca.
Quanto é que é isso? Eu sou músico, também sou um fudido. Shhh. Relaxa. Você dá um recado pra ele. Eu tô atrás. Casa. Onde ele tá? Se eu soubesse, eu mesma tinha ido lá matar ele. Tá precisando de algo aí? Você acha que eu tô precisando de alguma coisa? Vem cá. Sua mãe tá bem? Ele nunca falou de tu pra ela, não. Eu também não sabia da existência dela. Bom, se tu souber de qualquer parada, me avisa, tá? É urgente. É urgente. Só não é mais urgente do que a fome da minha filha. Podemos começar, então, senhores. Vamos à contagem regressiva, então. Ok? 5, 4... Estamos de volta no nosso programa Papo de Varanda. Estação Rock com vocês, galera. Uma nova sensação do pop rock nacional. Pop, pop não, querido. É rock, rock and roll. Ah, é rock and roll. Rock and roll. Suzana, conta pra gente. Tá viralizando um vídeo aí na internet. Como é que é essa história? Oi. Conta aí pra gente, Suzana. É namoro? É o quê? Namoro? Não, imagina. Namoro não. Não, aconteceu que eu tava com duas amigas na mesa do bar, a gente tava colocando papo em dia, até que a gente começou a ouvir uma melodia bonita. Mas todos eles foram super respeitosos, e imagina. Claro, claro. Naturalmente. Conta aí, osso. Fala pra gente a sua história. Não tem nada a ver isso, não. A gente fez, sei lá, um improviso, a gente faz música, a gente faz arte, e aí... Quando eu vi a Suzana sentada na mesa, e aí resolvi improvisar uma melodia, improvisar uma letra, e foi isso. É isso que tá no vídeo. Nossa, gente, muito bom. Então é isso aí, rapaziada. Fiquem ligados no nosso programa, que hoje nós temos uma Estação Rock. Vou te falar que quem prejudicou muita gente hoje no ao vivo foi o Mestre. Não, pô, você tava com cigarro. O Mestre errou. Aí, tio, os arranjos. Os arranjos estão sendo deixa eu fazer meu lado. Peraí. Tem outros fãs. E aí? Tudo bem? Meio nervoso, né? Normal. Tu, bem? Também. Sabe uma coisa que eu queria saber? Diz. Por que seu nome é Osso? Seu apelido? Eu não gosto muito do meu nome e esse é um apelido de infância. E é de osso duro de roer. Eu sei, eu conheço bem esse tipo. Não, mas é... Se você pensar, tem... Osso de vários jeitos, de vários tamanhos, de várias formas. Então, tem que conhecer melhor pra saber que tipo de osso é. É verdade. Faz sentido, sim. Bom, mas eu também vou ter que ir, já deu meia hora. Ah. Mas eu prometo que eu vou assistir seu programa, tá bom? Nosso programa? É, o nosso. O nosso programa. Que bom. Você é mais linda ao vivo.
Qual foi a face? Não para de tocar não, cara. Foi o quê, irmão? Tô falando contigo, cara. Pô, foda-se, tá ficando com barulho na mão. Tá matando o quê, caralho? Vai se fuder. Foda-se, vamos fazer de novo, já que eles erraram? Não é que eu tenha feito errado, não, que eu posso fazer melhor. Deixa eles discutindo ali, aproveita e corta essa merda. Pega isso aqui, ó. Gostou? Imagina na cama. Isso é a máquina do rock and roll. Aquilo lá você joga fora. Joga no lixo, não serve pra nada, entendeu? Isso é o que vale. Cadê o osso? É a segunda virada da Estação Rock. Que eu vejo. E aí, bora levar as paradas? Sou guitarrista, irmão. Sou holding. Levar parada, caralho. Que isso, mano. Tá mó estrelinha esse maluco, cara. Puta que pariu, viu, brother? Oi. Oi? Oi, por quê? Como por quê? Verdade? Verdade o quê? Quer saber? Se fuder, babaca! A minha estação é rock! A minha estação é rock! A minha estação é rock and roll! Primeiros 6 meses, cara, a gente, nossa bateria era de, sei lá, lata de leite. É. A alface mandava ver na lata de leite, estourava tudo. Mano, é porque o Tim é gêniozinho, né, cara? Gêniozinho. Aí o Tim tava de castigo uma vez, ele resolveu, foi pegando as paradas. Quando chegou na semana seguinte, ele falou, alface, tô com uma bateria aqui pra tu. É, montou a parada. Minha primeira bateria foi montada pelo Tim. Cara, real. Era feita de panelas, todas do pai dele. Era ótimo. É. Por isso meu pai não gosta de rock. E nem de mim. Verdade. Caralho. Ah, desculpa. Gosta. Um pouco. Tá. Mas tudo bem, calma. A gente vai editar e vai ficar lindo, tá? Aconteceu uma jam e as pessoas presentes vieram juntos, alguns eram amigos. A gente se juntou num karaokê perto da escola ali, a galera se amarrou e nasceu ali, né? Cara, então, conheci esse moleque no colégio. Ele era um pouco mais novo e aí, pô, pequenininho assim, ficava no intervalo com o violãozinho lá sozinho. Mó nerd, tristão. E, pô, o som maneiro saía assim. Aí cheguei um dia no moleque e falei, o que você tá tocando aí, moleque? E ele vermelhão. Parece uma pimenta, cara. Mas é, mas meu apelido furou a pimenta porque, tipo, era irritadaço, sacou? Então, tipo, e continua. Aí cheguei pra ele e falei, pô, vamos montar fazer um som aí junto? Montar uma banda aí. Foi isso, bora. E esse junto também é isso. Tamo junto até hoje. Meu irmãozinho. Irmão, mano. E aí nasceu Estação Rock. Estação Rock, porra. E sempre um brinde. Um brinde sem eu estar bebendo, né? Pra onde vou também não sei dizer quando irei voltar. Pode ser que eu mude os meus planos antes mesmo de chegar. Isso foi bem, cara. Eu mando bem. Saco essa foda. Aproveita a oportunidade, bicho. Eu sempre quis o holofote, a câmera aí, ó, toda sua. Olha o sorriso. Holofote, meu irmão? Isso é forçado pra caralho, bicho. Tá forçado, porra. Ah, forçado o quê, bicho? A grana não tá pingando na conta? Fala aí. Hã? Você é um bando de morto em chão de cair aí, pô. Agora tem grana pra comprar um cigarro, uma cerveja. Tô reclamando de barriga cheia. Mas essa porra dessa câmera não para... Cara, não tô afim agora. Não tô, por favor. Eu não quero, cara. Essa câmera não para de filmar a gente, cara. Pô, mas é isso. A gente não consegue conversar, falar de música. Do tipo, não consegue falar mais de arranjo, cara. Cadê os arranjos, cara? Como a gente vai ensaiar? Deixa eu... Todo ser humano é vaidoso. Gosta de se exibir. O cara tira uma foto e posta. Caga e posta. E gosta da bosta. Nossa. Relaxa, pai. Maravilhoso isso aí. Fala aí.
Você gosta, né, mestre? Caralho. Tá bom, relaxa, relaxa. Vamos pro palco, vamos arrasar, vamos arrasar, vamos arrasar. Vamos trabalhar. Aí eu vou começar agora, eu vou no palco real. Tá fechado em mim, é isso? Fechadão? Cara, a gente é amigo desde sempre. Mesmo que não tivesse banda, a gente tava junto porque a gente tem um objetivo em comum, que é muito rock and roll e amor. Tá tocando essa porrada, eu tô conseguindo brilhar aqui, irmão, na parada. Como foi, cara? Tu erra toda hora também, não fico reclamando com você, não. Se concentra, erra o quê? Quando eu errei nessa porra? Mestre, mestre toca pra caralho, porra, sola pra caralho, mas... Às vezes o ego dele sobe um pouco a cabeça aí, pode fuder um pouco a gente. Eu sou uma merda, irmão! Fuder, tu quer me... É uma merda! Ah, você é bom. Você toca pra caralho. Sou não? É bom. Tu é foda. Pergunta pro Osso se você é foda. Pergunta o Osso o que ele acha. Todo mundo sabe que o Pimenta toca pra caralho. Ensaia pra caralho, moleque maneiro pra porra. Ama música, faz por paixão. O mestre que é um merda, né? O mestre é um pela saco. A gente gosta dele, mas ele é um pela. Provocar, de criar intriga. Mas é isso, é rock and roll também, né? A vibração é essa. O que você tá querendo falar, mano? É por isso que você tá na banda, otário. Porque você é amigo dele. Vai te fuder! Vou me fuder o quê? Sacanagem, cara! Vou me fuder o quê, rapaz? Vai te fuder você, rapaz! Aí! Vai te fuder, seu velho! Vou quebrar essa câmera aqui, porra! Essa câmera aqui, cara! Isso, corta, volta. Isso. Aí. Parou. Isso, volta. Aí, eu só não vou quebrar a tua cara pra você não ficar na fila do espetáculo, otário. Vaza, velho! Porra! Vaza, cara! Quebra minha cara! Vai te fuder! Vai consertar essa barba, porra! Calma, mano. A discussão do caralho ali, porque o povo gosta de barraco. Olha só, olha bem o que acontece nesse momento. É isso que interessa, entendeu, Aguinaldo? O povo quer ver confusão. O povo quer ver confusão. Então briga, barraco, caralho, deixa, porque é isso aí. Fiquei muito por duas cervejas e um maço de cigarro. Por amor mesmo. É por isso que a gente faz essa porra. Não é por mais nada. Se fosse por dinheiro, eu já tinha largado já. Se fosse por dinheiro, eu não trampava de engomado. Picando papel e ouvindo esporro. Faz rock porque vibra na alma. A gente precisa fazer, a gente precisa falar. E a forma que a gente tem de falar é essa. Eu sou Osso, sou o vocalista, e minha banda é essa, do jeito que ela é. Quando eu nasci, minha mãe disse que o meu choro era muito agudo, que parecia um bend de guitarra. Mora? Essa foi boa, né? Mas é verdade mesmo, pô. Sempre toquei guitarra, desde que eu me entendo por música, por gente. Eu sou música e gente. Beijo é o mais importante. É o que eles querem, entendeu? Amor, romance, é isso que vende, pô. Que a nossa estação é rock. Boa essa, né? Estação rock. É isso. Tudo certo, nada resolvido. Eu sou o mestre. Uau! Oh, a máquina do rock. Fui. Valeu. Obrigado. Aí. Tô mostrando a gente que nem mulher barbada no circo. Mulher barbada? Mulher barbada são as mulheres que põem barba falsa. No circo, tio. Porra. Pra enganar as pessoas. Caralho, mas aí, eu nem apareço muito, né? É uma merda isso aí. Ah, me dá um gole de cerveja aí. Vendidaços. Sente isso, ele tá nervoso, ele tá agulhado, e é isso que precisa. Pera que ele tava certo, cara. O nego sabe que tu toca pra caralho. O que tá rolando, Pimenta?
Tia tá grávida, cara. É o quê? A Cintia tá grávida. Planejada? Olha pra minha cara. Olha pra minha cara. Tu acha que eu planejei alguma coisa? Você é um pai de merda, cara. Um pai de merda. Não, merda tu é mesmo. Mas tem um coração bom, mano. Tamo junto nessa. Tamo junto. O padrinho ele já tem. Como é que tu entrou? O portão tava aberto. Você muda e nem avisa. Tava precisando dar um tempo. O amigo foi viajar, me ofereceu a casa, falei, tá certo. Ok. Vai fazer alguma coisa até segunda? Até segunda eu tô livre. Dá um tempo aí. Tá comendo muita gente, meu filho? Ah, uma aqui, outra ali, mas tô focadão mesmo na música, na banda. Mulher gosta de ver potencial, pensar no futuro. Tu pode não ter um puto no bolso, mas elas fantasiam que pode te fazer um grande homem. Esse é o tesão delas. Que papo é esse, pai? Tá tocando no buraco em troca de uma cerveja e duas mariolas. Elas estão olhando pra frente, meu filho. Pra frente, vendo uma casa com as crianças correndo, entendeu? E não importa se foi tocando guitarra ou se foi fazendo conta. Entendi. Mas e se eu estiver blefando pra comer mulher? Nós vamos saber. Ninguém pode cobrir tua mão, meu filho. Com você, elas vão se divertindo, sonhando, fazendo a vida. Valeu. Tua mãe sempre quis ser cantora. Nossa, que voz que ela tinha, filha. Nada. O que te despertou pra música foi ver ela cantando. Primeira vez que eu olhei a tua mãe, ela tava cantando no coral da igreja. Meu filho, eu fiquei hipnotizado. Cara, vou te dizer, neguinho, eu achava que eu tava virando carola. Eu não saía da igreja. Caralho. Terminava a missa, a gente se encontrava. Terminava, a gente se encontrava. Teu avô achava que a gente tava rezando. Não deixa de ter razão. Massa. Por que você não visita minha mãe lá? Ela quer te ver antes de esquecer. Deixa eu terminar o campeonato, filho. Certo. E a minha irmã? Sabe dela? Você tem visto? Terminou.
Só foi um lembrete rápido. Deixa eu te ajudar. Tem 30 conto? Deixa eu passar esse campeonato, deixa. Sabe, garotinho, eu não costumo dar cheque de adiantamento pra ninguém. Mas vou abrir uma exceção. Porém, não se esqueça que você é um produto. Você tem uma imagem a zelar. Não vá pegar o dinheiro e sair gastando por aí com aqueles fucking rats com os quais você costuma se misturar, ok? Vá buscar o cheque com minha secretária. Valeu. Falar com o Thiagão. Thiagão, tem alguém falando seu nome aqui. É o filho do João. Ok. Isso é pra mim? É. Pode soltar. Isso é a dívida do meu pai. Tá tudo aqui. Tudo aí. Você tá livre, né? Vou deixar aí. Sério isso? Gostou? Ué, mas o que que tem? As músicas eram tão bonitas. Bonitas? Mimizinho de playboy isso aí, né? Pelo amor de Deus, guitarra magrinha. Ai, Uso, para, vai. Questão de gosto? Não, não é questão de gosto. É que sou a fake. Não é de verdade. O cara não tá tocando com a alma, não. E tem uma coisa também. Fica 18 horas dentro de uma van, rodando o interior aí, tocando. Tocando em bar, tocando em praça. Quero ver se vai ter o mesmo tesão. É, entendi. Então, pro cara ser artista, ele tem que ganhar a estrelinha de fudido. Eu conheci bem esse papo. E ele não é justo. Não, foi isso que eu... É que filha de ator famoso sabe como é. As pessoas acham que você conseguiu alguma coisa porque seu papai indicou. Só que você tem que se esforçar o dobro pra provar que você consegue.
Eu não quis dizer isso, não. É... Cada situação tem seu desafio, né? Se eu te contar a minha história, você não vai nem acreditar. É, eu sei imaginar. É. Desculpa, eu também não quis criar nenhum tipo de situação. É claro que eu não sei... Eu não sei o que é ser... Bom, você sabe. Não, não sei. Mais ou menos. Me fala dos teus pais. Eles devem estar super empolgados com tudo que tá acontecendo. É. Super. Irmão, tá maluco, rapaz? Para de filmar aí. Calma, tá maluco, filho. Tem que ir. Não, que calma aí. Tira isso aqui daqui. Violindo ou menos. Quem te deu o direito de filmar isso aqui agora? O contrato que você assinou semana passada, amor. Se liga, garoto. Fifi tem dois Fs, um de foda-se e outro de fuck you boy. Deixa eu filmar isso aí. Segue filmando tudo. Tudo, filma tudo, peraí, filma tudo. Peraí, deixa eu pegar minha bolsa. Vai. Vai ficando, caralho. É fácil fazer um cigarro? O quê, bolar? Ah, cara, é tipo, sei lá, criança. Já viu um pai cuidando de um filho? O pai sai pegando o filho pelo braço, não tá nem ligando. Aqui é a mesma coisa, se tu for cheio de cuidado, cheio de dedo, não fica maneiro, não. Ó, pegou aqui, encaixou, virou. Virou, tá bom. Só cigarro, seu filho. Ao sucesso dos outros, que o nosso tá garantido, porra! É melhores do ano, caralho! Vamos comemorar. Quanto isso aí? Pera aí, hoje. Mas se o cigarro seria meu filho, o que seria o seu filho, Tim? Baixo. Hein, gatinho? O que você pode fazer então, Fifi? Eu? Vou te dar um conselho, garoto, porque eu gosto de você. Melhor você cuidar do seu pessoal. Porque senão aparece outra banda e, como não passa de mágica, uau! Vocês voltam pra merda de onde vocês vieram. Ai, ai. Um belo dia, Sofia encontrou a sorte chegar e sua vida levou. Com ela, suas dores, tudo seu sofrer. Sofia que o mundo levou. Sofia que o mundo inventou. Sofia no mundo. Sofia que o mundo levou. Bada de amador do caralho! Vai tomar no cu, filho da puta! Quem diria? Agora vai ser muito mais fácil vender a segunda temporada. Segunda temporada, isso é sensacionalismo, porra. A audiência é o caralho, meu irmão. Ai, ai. Você tá reclamando do cheque, garoto? Você sabe quantas pessoas passam a vida inteira rezando pra ter um valor como esse? Eu sou artista, Fifi. Se acabou a música, acabou tudo. Música é pulsação vital. Ah, menino dodói, te adoro. Vou mandar botar sorvete no camarim pra você. Você pode tudo. Escuta aqui, garoto. Tocando separados ou tocando qualquer outra música, vocês são só cinco músicos medíocres. Mas juntos,
Vocês são 10. Você quer trazer a música de volta? Dá um jeito de trazer a química de volta. Eu sei o que eu tô falando. Eu sei. Bora, Tim. Estação Rock! Estação Rock! Estação Rock! Estação Rock! Queria pedir desculpa por vocês. Os meus olhos falam demais e entregam tudo. Não consigo esconder. Tua imagem me faz um bem. Eu sinto algo que me deixa em paz. Eu quero dividir a minha história com você. Quando você chorar, obrigado pela presença, obrigado pelo carinho. Essa é a nossa Estação Rock. Foi um prazer para vocês estarem conosco nessa noite. Valeu, valeu! Pô, desculpa aí, eu não tava aguentando aquela plateia de merda. O que foi? Aí, a gente vai voltar dia 5. E aí, pensei que, sei lá, bora passar uns dias junto aí. Sei lá, longe de tudo isso. É que eu viajo dia 6 pra Minas, pra um trabalho. Ih, saquei. Tá. Mas acho que a gente podia... Já fechou. Valeu, mano. Olha, mano. Acho que a gente podia, sei lá, curtir pelo menos um dia, assim, sei lá, se jogar num hotel aí no meio do mato, ficar na piscina de bobeira, curtir um dia. É que eu preciso fazer minha mala, né? E eu também não posso dormir tarde, o trabalho é super cedo, mas depois não tem maquiagem que dê jeito. Entendi. E no outro final de semana? Bora? Eu tenho ensaio, mas eu posso desmarcar com os caras também. Eu falo com a rapaziada, do meu jeito. Bora? Eu, na verdade, eu preciso ir embora. Me interessaria uma morte de avião. Eu não gostaria de uma morte simples. Velhice, morrer dormindo, de overdose. Eu quero sentir o cheiro da morte. Seria uma boa ideia morrer de avião, porque eu ia ouvir as pessoas morrendo. As pessoas iam escutar os barulhos, as pessoas pegando fogo, queimando. Isso seria uma morte interessante. Porque a morte é uma só. Porque a morte é uma só. Agora tem que ser profissional. A morte é uma só. Tem uns shows aí pra fazer. Eu quero aproveitar ela. Qual é? Dá pra ficar de amadorismo, não. A morte é uma só. E aí, tá preparado? Cala a boca. Cala a boca o quê, velho? Eu tô falando da morte. E eu tô falando de quê? Da sua mãe, por acaso? Da morte. Você vai achar essa porra ou não vai, velho? Você quer morrer como? Mestre.
Quero morrer igual seu pai. Você quer morrer como? Viciado em jogo. É? Pô. E aí, vamos ensaiar no Então merda, mestre! Ah, cara. Tu não consegue fazer poesia, mestre! Tu não escreve nada! Não escreve porra nenhuma, não conseguiu nem ter uma banda! Porra, e você escreve? Eu escrevo! Então escreve e toca essa porra aqui, então. Eu toca aí. Tudo. Ah, meu irmão, falar um bagulho pra vocês, na moral. Ah, meu irmão. Eu tô de saco cheio dessa porra. Não consegue essa porra nada. Saco cheio dessa porra. Quer uma banda? Mas quer ser o vocalista? Quer ser o vocalista? Canta sozinho. Quer ser o vocalista? Eu sou. Quer ser o vocalista nessa porra? Você tá maluco igual o tamanho no hospital, doido. Ah, maluco é você. Que não consegue fazer nada. Cala o maluco. Cala o maluco. Cala o maluco. Cala aqui. Cala aqui. Cala aqui. Cala aqui. Cala aqui, rapaz. Caralho! Vai se fuder, viado do caralho! Cara. Vai se fuder! Caralho, cara! Tomar nesse cu, meu irmão! Você tá aqui dentro demais! Acabou a porra toda! Cagada do caralho! É quem me ouve, é boy! É quem me ouve, é porra! Agora você vai brilhar sozinho, garoto, e vai longe. Acabaram seus problemas. Você é bem menor que hoje. E aí, acabou essa palhaçada? Meu cliente não precisa falar nada fora da audiência. Cliente, mestre. Chega mais. Como salvar esse irmão? O bicho tá pegando, parceiro. Acabou o fiado pra tu, beleza? A culpa é toda sua, irmão. Você que provocou essa merda. Eu vou ser um moleque responsável de merda. Que agora? Deixar um cara até ele ficar certinho. Você não entendeu que isso aqui não é um jogo? Seu adversário não sou eu. A banda tava lá embaixo. Você tem que voltar a tocar. Desse jeito as coisas não vão resolver nunca. Se você não deixar eu te ajudar, você não precisa mais falar comigo. Gostei da moça. Você nem falou com ela?
Ela se preocupa contigo. Cuida disso, filho. Tu ainda tem jeito. Errado com qualquer um, menos contigo. Relaxa. Verdade. Tamo junto. Mesmo? Uhum. Valeu. Sempre. O bom de ficar sem grana é que eu parei de fazer merda. Tá precisando de uma grana, mano? Pra pagar a cerveja, sim. Mas o advogado tá, sei lá, tá costurando um esquema aí, um acordo pra gente vender nossa parte do nome da banda e essa grana vai me segurar por uns meses. Bora pro estúdio? Agora? Agora? Partiu. Partiu? Partiu. Aí, Gaúcho! Ih, caralho! Só tem uma cerveja aí, hein? Foi mal, Gaúcho! Você é maluco, velho? Porra, molecada, filha da puta, de novo! Adeus, até jamais! Adeus, adeus, bye bye! Seja feliz com alguém! That's it. Foda pra caralho essa música, hein, mano. É mesmo, curtiu pra mesmo. Pra caralho, demais porra. Mesmo. Tá muito foda, dá vontade de tocar mil vezes essa porra. Curtiu mesmo? Foda pra caralho, de verdade. Pô, o time me ajudou no arranjo, ficou maneirão. O time é foda, né? O time é foda, foda pra caralho. Pequeno gênio. O arranjo tá foda, pô, vai ser sucesso. Foda, a música é do caralho, vai irmão. Ser eles foda que enfiam o nome no rabo, foda-se. É. Eu tô na outra vibe. Qual foi? Ah, o filho vai nascer, né? Foda começar uma parada do zero de novo. E grana? Eu vou trabalhar na empresa do sogrão. Tá com uma loja lá, abre uma loja, eu vou trabalhar com ele. Pode crer. Mas aí, relaxa. Não precisa decidir nada agora, não. É, né? Rotina é rotina, né? Seja carimbando papel, na merda, na estrada, sem comida, indo pra lugar nenhum. É. É uma questão de amadurecimento. Pra amadurecer, cara. Você é pai, né? É. E eu, padrinho. O best é o merda. É, mas eu gosto daquele filho. É um filho da eu puta, gosto dele. Mas eu filho gosto da... desse filho da puta. É. Vai ficar tudo bem. Vai. Mais uma. Mais uma? Vamos lá. Amanhã eu trouxe a minha namorada, a Catarina, pra você conhecer. Desculpa, a casa não tá arrumada. Ninguém me avisou que ia ter visita. A casa tá ótima.
Mãe, a Catarina, ela vai... Cuida bem dele. Não sabe lavar uma meia. Tadinho. A gente já vai indo. Tchau, mãe. Quebrei. Já tava pago. Como assim? Teu filho? Quem é meu filho? Pagou. Então me dá tudo em ficha novamente. Sai fora da minha casa. Oi? Tu é um fodido, cara. Tu vai perder de novo. Vai ficar me devendo, só que dessa vez, teu filho não vai conseguir pagar tuas dívidas. E eu não quero. Vai, sai fora. Valeu, mestre Célia. Valeu, mestre. Até a próxima, hein? Até mais. Qual foi, Osso? Banda nova? Banda nova. Tô com uma rapaziada boa aí, mora. Profissional. Sem amadorismo. Massa. Eu vim pra... te pedir desculpa. Desculpa, Luiz Gustavo. Foi mal, mestre. Caralho, é um fácil, mano. Saudade dele, lá, cara. Largando a mão, né, mano? Porra, sempre, mano. Mão, sempre, vídeo, sempre. Para de falar, pô, fuma aqui não, mano. Na moral. Tá, já é. Depois eu apago. Aí, Pimenta, travou. Aperta o play. Aqui, cara. Pô, tu... olha o vídeo, comigo, cara. Calma aí, cara. Caralho. Cintia vai reclamar comigo, Cintia, não? Esquece, tem chiseiro pra quê, pô? Tá aí. Se a Cintia chegar, vai. Porra, o teu trabalho aí, tá cara. Tá bom, tô vendo. Foda pra caralho. Quem que editou essa porra? Tu? Quem? Irado. O papai aqui. Ah, é editor agora. É editor. Editor, guitarrista solo. Mixei, pô. É tudo. Irado. É que tinha... Pô, amor. Vai acordar ele, né? Pode ir. Desculpa, mãe. Pode ir. Depois eu vou lá. Tá? Não, tá de boa. Aí, do caralho. Bom, né? Do caralho. Tá massa, né? Irado mesmo. Aí, eu sei que não é a hora nem o momento de falar essa parada, mas... toca com a gente na despedida. É, a gente... despedida, mano? A gente também espera o tempo que for, pô. É. Toca aí. Fala da ideia pra ele, pô. A gente teve uma ideia foda, irmão. É, mano. Bora. Vamos ali. Pô, pera aí. Bora, chega não, aí. Não, pera aí. Bora. Vocês são foda mesmo, minha filha da puta, pô. Ah, mano.
Pô, vocês estão de sacanagem, né, cara? Vambora, Pimenta, porra! Vai, mano! Tá, foda-se. Bora! É isso, foda-se. Boa tarde a todos os passageiros. Nós somos a estação Quase Rock. E a gente vai levar vocês ao lugar que vocês pertencem. Acho que é isso. Tentando, doutor. A hora de tentar passou. Agora é deixar ele mais confortável. Não, mas eu pago quanto for. Se fosse assim, rico não morria, né? Duas cartas. Me dá duas cartas. Viajando, não tem nada. Calma, calma. Doutora, final. Tá bem. Eu sei. Estou aqui. Foi embora, tem reembolso, meu filho. Eu tô bem, tô bem. Tá bem. Tô bem mal, filho. Eu tô aqui, pai. Tô aqui. Calma. Vai passar. Vai passar. Filha da puta vai ter de engolir esse saco de dinheiro. 10 anos que eu faço essa porra, meu filho. Nunca fiquei devendo dinheiro pra ninguém. Não vai ser agora que eu vou ficar devendo. Como é que é aquela música mesmo, meu filho? We are the champions, my friend. We keep the fire to the end. Tchau, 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 tchau. Eu adoro essa parte. Tchau, tchau. Difícil essa letra, hein? Tchau, tchau. Tá bêbado, porra. Peraí. O que foi? O que foi, pai? O que foi? Nada, vai. Tá foda a tosse. Tá. Vai melhorar. Pega aí o volante pra mim, por favor, filho. Cuidado dessa porra, hein? Não, cuidado. Não é melhor passar, sei lá, no posto de saúde, pronto-socorro, caralho, não sei. Não, filho, deixa eu passar esse temporal, depois eu vou lá visitar tua mãe, tá? Tá. Esse carro aqui vai ter teu. O quê? Esse carro vai ser teu. Tá maluco. É. É mesmo? Oh! Caralho. We are the champion, my friend. Segura que eu tô de opalão. Eita, rapaz, agora. Pô, oh. Se ninguém te segurava, agora ninguém te pega. Ninguém me pega. Polícia, ninguém não corre, viu? Mão nas cabeças! Porra, dá um tiro. Isso aqui é sensacional. Obrigado, pai. Imagina. A única coisa que eu tenho é a tua. Obrigado. Porra.
Doutor! Doutor, meu pai! Cadê meu pai? Saiu pra jogar. Pra jogar? Você deixou ele sair, doutor? Decisão dele. Isso aqui não é prisão. Vamos. Pai! Pai, tá me ouvindo? Tá onde? Tá onde, porra? Tá. Tô indo, tô indo. Espera aí, tô indo. Fica tudo bem. Meu filho, me perdoe. Meu filho. Tá tudo bem, pai. Vamos. Me leva pra ver tua mãe. Leva agora, vamos. Eu vou mijar, já venho. Pode mais ver. Mas ele perguntou à senhora. Pai. Pai, acorda. Pai, acorda. Pai! Pai, acorda! Pai! Só uma melodia. Você lembra? Você lembra quando a gente tocou no... Quando a gente tocou na igreja? Você lembra?
Lembra? Foi lá que eu te pedi em namoro, né? Eu sou bom em cumprir promessas. Tchau, Esther. Pra frente.